por Maria Preta. Muita gente, se for perguntar aqui, não vai falar, entendeu? Se for perguntar baleeira, Eva Baleeira, mas é a Maria Preta, tá? Isso aqui. É, eu vou trabalhar com ela. Essa daqui é alecrim do campo, tá? Eu tô mostrando essas plantinhas porque eu vou trabalhar com ela. Aí na hora que eu for fazer a tintura, é que eu vou falar pra que serve cada uma delas, tá bom? Esse daqui, ó, é o pico preto. Olha, o pico preto, todo mundo conhece, tá? As fala nossa, né? O nosso linguajar é desse jeito, mas cada um tem o seu nome, né, científico. E é conhecida pico preto, tá? É com essas três. Ah, esse daqui, né, é aroeira também. Eu vou trabalhar. Agora, a aroeira é bem conhecida, né? É muito conhecida, né? Eu vou fazer a tintura com essas plantas. Aí daqui um pouquinho eu vou preparar. Eu peguei elas agora de tardinha, porque tem que pegar ou de manhã ou de tarde. E agora eu vou, né, fazer a zepsia nela. Eu vou lavar do jeitinho, enxugar, colocar pra secar na sombra, pra poder fazer a tintura, tá bom? Boa tarde, pessoal. Estamos aqui novamente com a mestra Juju, dando continuação, né, Juju? É. Desse composto que eu tô fazendo. O composto que ela está fazendo, e agora ela vai falar um pouquinho mais sobre as ervas. Ei, Juju, e como que você faz essa tintura? Então, eu vou até parar aqui pra poder te mostrar, né? Esse aqui é o álcool de cereais, é o álcool 92. Esse álcool não é o álcool 70, gente. Pelo amor de Deus, não usa o álcool 70. Esse álcool aqui é o álcool que se faz, se a tintura, se faz os remédios. E eu aqui coloco aqui dentro, né? Uhum. Depois tampo, enrolo ele com pano ou uma sacola escura. E também guardo no lugar escuro. Aí pergunta assim, mas por quê? É uma simpatia? Não. É porque nós estamos aqui. A claridade, essa Sim. claridade aqui, né? Que mesmo que seja mormaço, isso, aquilo que entra dentro de casa, se tá assim, ó, põe a toda a propriedade da nossa planta. Uhum. Então, por isso que a gente tem que ficar 10 dias, tá? Com ela guardada desse jeito. E outra, nós temos que cobrir aqui, ó. Eu vou cobrir toda a erva. Não pode ficar erva pro lado de fora, porque senão apodrece. Entendi. Entendeu? Porque todo o vasilhame ali, né? Todo o vasilhame. Entendeu? A quantidade que a mestra já aqui ainda vou aqui. Terminar de colocar, sabe? E ele cobre todo o vasilhame. Então, aí a gente vai usar depois. E outra coisa, nós vamos colocar no vidrinho de conta-gota e vamos tomar 25 gotas. De mais de um meio copo de água, 3 vezes no dia. Com a tintura, a gente faz tintura de tudo. Por quê? Talvez a pessoa não goste de fazer o chá ou trabalha. Então, se é para acompanhar, tomar 3 chás no dia, fica difícil. Então, já leva a tintura na bolsa. Quando chega lá, vou tomar minha tintura. Aí, toma a tintura, né, com o seu meio copo de água e tá fazendo o tratamento. Sim. Entendeu? É assim. Aí, né, por hoje eu só tô fazendo a tintura. Só vou trabalhar só com tintura hoje. Entendeu? Certo. Então, gente, aqui se encontra o pico preto. Ele tá tristinho assim, porque como eu já falei antes, né? Ele foi todo lavado, todo sequinho, né, na toalha. E seco na sombra. Sim. Então ele tá tristinho assim. Mas pico preto é conhecido em toda a região.
E ele tem, lógico, tem o nome dele científico, né? E o pico preto, nós conhecíamos para hepatite, né? Icterícia, que é um ótimo remédio, mas por trás disso aí, o pico preto, ele tem 30 propriedade dele que trata 30 doenças. Olha, gente, que interessante. Entendeu, gente? Então, a gordura no fígado trata com isso aqui, entendeu? A hepatite, como eu já falei, trata com isso aqui. A uretra, bexiga, mas também ele é bom para quem tem pressão alta. Uhum. Tem que tomar isso aqui para pressão alta, entendeu? Ele dá uma limpeza no sangue em geral e também ele trabalha com o nosso sangue, com a veia, né? Abrindo espaço. Por exemplo, tá com dificuldade, o sangue tá com dificuldade de passar. O pico preto vai lá, ele é um condutor. Sim. Ele é um condutor. Aonde que ele é contra o AVC, né? Se a pressão tá alta e tá tomando remédio, mas tá ali sentindo qualquer coisa que vai dar um AVC, o remédio, esse o pico preto, não pode faltar não. O pico preto tem que se tomar todo dia, pode se tomar como água, ele não tem contraindicação. Uhum. Até a gestante pode tomar o pico preto, porém, né, com modalidade. Por quê? Porque o pico preto, para aquelas pessoas que têm a sua menstruação ruim, né, de vir, tomando uhum. pico preto faz vir. Uhum. Então, a gestante tem que tomar com modalidade, mas não faz mal o pico preto, entendeu? É até então que quando ganha o neném, banho de pico preto. Mestre Ju, muito obrigada pela atenção, pela disponibilidade, né, de estar nos ensinando, nos mostrando mais um pouco do seu conhecimento.